Tava cercado ali, o pastor pediu para olhar para a cadeira do lado, né? E desejar a pessoa uma situação um pouco, né? E eu olhei para a cadeira do lado e pensei na minha irmã, né? Que minha irmã está passando uma situação difícil, complicada na vida dela, né? E ela me procurou nessa situação difícil. Não sei se eu posso falar, Pode, volta lá. era meio da vida errada, me atrapalhando na cabeça, hoje graças a Deus eu trabalho, né? Vim para a igreja acompanhando. E eu falei com Deus, né? Falei, meu Deus, meu irmão está pedindo minha ajuda. E o jeito que eu resolvia, né, pastor? Era, Sim, melhor coisa. né? Do jeito do mundo lá fora, né? Você vê como que eu falo, né? Convidei para vir para a igreja. Aí eu pensando, conversando com Deus, né? Falei, oh, meu Deus, me dá uma direção, meu irmão está me pedindo minha ajuda. Eu sou meio ignorante, meio chuco, né? Já vou pro lado da porrada, né? Aí eu, me dá uma direção, meu Deus. Aí quando o pastor falou, olha para sua cadeira ao lado e deseja essa pessoa. Aí eu falei com Deus, né? Ah, já sei o que eu faço, né? A ajuda que eu vou dar para minha irmã é chamar ela para vir para a igreja, né? E hoje, né? Graças a Deus ela está